noite, bem-vindos a mais uma emissão dos Jogos Sem Fronteiras. Buonasera Trento! Eu ia começar por apresentar o árbitro português, antes mesmo de conhecermos a equipa que vai esta noite jogar nesta quinta emissão, o nosso euroárbitro Rui Pinheiro. E vamos agora conhecer a equipa que representa Portugal nesta quinta emissão dos Jogos Sem Fronteiras, a equipa de Torres Vedras. Apresentada que está Portugal, vamos às restantes equipas. Pela Grécia, Elefsina. Pela Suíça, a equipa de San Gotardo. Miskolc, em representação da Hungria. A equipa italiana, Valtopina. Pela Holanda, equipa que vem da bonita cidade de Meppel. E finalmente, pela França, a equipa que vem de Cambrai. Estão apresentadas as equipas por Portugal, o Luís, a Carla, o Sérgio, a Ana, o Nuno, a Susana, a Xana, o Nobel, o Gonçalo e a Inês. São os 10 jogadores que vão esta noite dar tudo por tudo. E aqui está o grito de Torres Vedras e vamos dar início ao primeiro jogo. Aqui vão os concorrentes para o primeiro jogo, o jogo do ouro, um jogo que irá com certeza absoluta ter um resultado final fantástico, pelo menos em termos de cor. Os nossos concorrentes, com a ajuda do esticador, vão ter que ir fazendo alguns buracos nestas placas de esferovite e vão ter que escalar o muro. Por Portugal é o Nobé quem está a tentar escalar o muro e lá em cima a Ana, a professora de Educação Física, que está com certeza a voltar e divertir-se imenso a tirar tinta aos nossos adversários. Aí que vai o jogador da Grécia parar cá abaixo, não se aguentou. O Nobé vai muitíssimo bem, parece-me que inclusivamente vai à frente dos outros candidatos. Está ela por ela, vamos ver se conseguimos chegar lá acima o mais rápido possível. Mais um balde de tinta para um jogador que neste momento já não se consegue identificar muito bem, mas aqui está o jogador da Holanda, enquanto que o Nobé vai fazendo uma excelente prova. Ele faz furo com estilete, faz furo sem estilete, mas o que é preciso é chegar lá acima. Vai muito bem também o jogador da Hungria. Força Nobé, vamos ver se conseguimos chegar lá acima em primeiro lugar. Aqui está uma recuperação excelente do Nobé, que é ligeiramente atrás do jogador da Hungria, mas já o conseguiu alcançar. Vai Nobé, força, mais um bocadinho. Nobé vai aproveitando também ali algumas reentrâncias na junção das placas de esferovite para tentar escalar mais depressa, enquanto que outros, como podem ver, estão com muitas dificuldades. Ai, que vem de parar cá abaixo o jogador da Hungria, que nos deixa numa boa posição. É mesmo assim. Itália ainda não conseguiu subir, não conseguiu escalar nem um metro da placa de esferovite deste muro, enquanto que o jogador da Hungria já está quase no ponto em que tinha conseguido subir. Também agora é muito fácil, mas força Nobé, o Nobé está muitíssimo bem. Está ali outro jogador que eu também já não consigo identificar pela cor, parece-me um jogador da Suíça, que está muitíssimo bem também a subir, muito bem, exatamente aquilo que vemos na imagem. Mas o Nobé está a fazer uma excelente prova. O Nobé que não tem prática nestas coisas, ele é técnico de ATMs, imagine, que agora encontra-se aqui nos Jogos Sem Fronteiras a escalar o muro de esferovite. E como se não bastasse, com alguns litros de tinta em cima, porque os nossos adversários não perdoam. E a Hungria a recuperar muitíssimo bem. Força Nobé, vamos ver se conseguimos chegar em terceiro lugar. Força, estamos quase a subir, a chegar. Chegamos, vão tirar o nosso tempo, exatamente.
O Nobé acaba de chegar, enquanto que a Itália continua cá em baixo e não vai conseguir subir, porque viram o quê? Como é que foi esta prova? Bem, um bocado cansado já. Mostra lá a tua língua, só porque tem a língua toda azul. O que é que será que vai lá por dentro? Não engoliste muita tinta de outras cores, mas não, foi só azul. Não sei, calhar assim. Foi dando a baldada. Foi difícil escalar este muro. Tu só tinhas um esticador, não é? Exatamente, é este o objeto que ajudou o Nobé a chegar lá em cima em terceiro lugar. Bravo, boa pontuação para nós. Vamos ver como é que nos correm os jogos a seguir. Até já, boa sorte. E aqui estão os resultados. 2 minutos e 51 para a Suíça. Vamos ver Portugal. 3 minutos e 24, mas conseguimos chegar lá acima. Isto coloca-nos em terceiro lugar. Eu penso que serão, de facto, 5 pontos para Portugal. Exatamente, cá estão. 7 para a Suíça, 6 para a Hungria. 5 pontos para Torres Vedras. Não começamos nada mal. E vamos ao quadro da classificação geral. San Gotardo com 7 pontos em primeiro lugar, seguido de Miskolc, da Hungria. Terceiro lugar para Portugal, Torres Vedras com 5 pontos. Em quarto lugar, Meppel, da Holanda. E em quinto lugar, todos com 3 pontos, Valtopina, Cambré e ainda a equipa da Grécia, de Elefsina. E já vamos para o jogo número 2. Aqui vão os concorrentes que têm que tocar um piano. E como é que eles vão ter que tocar esse piano? Imagine-se, com os pés. É uma escalada que eles vão ter que fazer. Eles vão ter que já atravessar a piscina. Têm que ser bons pianistas, mas também bons nadadores para chegarem lá em primeiro lugar. Isto é uma prova em que Portugal não joga. Vamos ter a primeira equipa a fazer um fio rouge. É uma pena porque Portugal é um país de excelentes músicos e esta prova não vamos poder fazê-la. Entretanto, tivemos um jogador da Suíça que já está de volta, já conseguiu tocar todas as teclas. Aqui vai outro jogador, se não me engano é o jogador da Holanda. Itália também já está a atravessar a piscina, já está a fazer o percurso de regresso. Aqui vemos o jogador italiano. A Grécia também vai chegar primeiro do que a Itália. E o tempo terminou. Vamos ver, aqui são imagens em repetição, vamos ver os resultados desta prova. Aqui está 1 minuto e 45 para a Suíça, 1 minuto para a França, 1 minuto e 18 para a Grécia, 1 minuto e 37 para a Hungria, 1 minuto e 23 para a Itália, 1 e 16 para a Holanda. E vamos ver os pontos. Aqui estão 12 pontos para a França, que apostou o Joker, 10 para a Holanda, que também apostou o Joker, 4 para a Grécia, 3 para a Hungria, 2 para a Itália e 1 ponto para a Suíça. Assim, Cambré fica em primeiro lugar com 15 pontos, seguido de Meppel com 14, Miskolc, da Hungria, com 9, San Gotardo com 8, Elefsina com 7 e Torres Vedras e Valtopina com 5 pontos. Ora bem, Portugal não jogou no jogo anterior, como pôde ver, o que significa que vai jogar o fio rouge. Eu já aqui tenho o Mauro. Será? Que é... Boa noite. Boa noite. Boa noite, Portugal. Boa noite, Portugal. Vedete che entro la decima puntata di Giro di Bianca mi trovo di più. Tipo Maria João Silveira è davvero una donna. O Mauro aqui. Guardate poi o Mauro aqui che dice che a decima emissão vai con certeza assoluta saber falar português corretamente. Vediamo come va il gioco del Giro oggi per Portogallo. Esatto, sì. Il primo vamos ver como é que vai ser este fio rouge para a equipa portuguesa. É vero. O Mauro diz que é sempre uma grande tensão ser o primeiro a jogar o fio rouge e Torres Vedras é a primeira vez que participa nos Jogos Sem Fronteiras e deseja-nos boa sorte. Ela em boca lupa, Torres Vedras. Ok, vamos então ver como é que se vai portar a equipa portuguesa no fio rouge. É a primeira vez, já sabe, é também a primeira equipa nos jogos, nesta emissão, a fazer o fio rouge. Eu vou tentar explicar, isto já choveu um bocadinho, pode ser que eu não escorregue daqui. Aqui está o Dani, que é o árbitro internacional. Eu vou agora passar aqui pelo meio, por aqui vai passar aquela bola, depois aqui
a Inês, a Susana, o Luís, a Xana vão tentar manter a bola aqui no meio deste flipper. Isto no fundo, este jogo chama-se flipper. E depois temos aqui o Gonçalo e o Sérgio, que estão ambos disfarçados. Vamos ver como é que corre o jogo para Portugal. Dani, quand tu veux. Attention. Okay. Partida para o Fio Rouge. Aqui vai a primeira bola para Portugal. Bate primeiro no Gonçalo. A Susana não consegue segurar a bola lá em cima. Aqui está o concorrente português que vai tentando manter a bola. Aliás, aqui é o Gonçalo que está a jogar. A bola vai ficando ali sempre ao mesmo canto. A bola vai ter que girar, senão no espaço de um minuto o Dani vai ter que trocar de bola. Isto é, não há cá jogo viciado. Vamos, Gonçalo, com mais força, a ver se a bola começa a sair desse canto. Mas o importante, de facto, é manter a bola ali dentro, não a deixar sair. Enquanto isto, o Sérgio está do outro lado impávido e sereno, sem muito o que fazer. E aqui está o Dani Apita, que vai trocar de bola. Não pode ser jogado mais com esta bola. Segunda bola já está em campo. Vamos ver. O Gonçalo está outra vez com a bola do lado dele. Vamos ver se a bola consegue passar lá por cima. Força, Gonçalo. Força, Gonçalo. Força, Gonçalo. Não deixemos cair esta bola. Não deixemos sair esta bola. Parece-me que estamos a fazer uma boa prova. Ali vemos a concorrente portuguesa que vai, entretanto, vai dando um jeitinho com o corpo a ver se consegue chegar à bola. Ela não pode cair se colocar as mãos no chão. Jogo perdido, por isso não está a ficar nada mal, mesmo assim. Vamos ver se o Sérgio tem trabalho agora. Exatamente, o bala vai para o lado do Sérgio. Sérgio, força. Vamos ver se conseguimos manter a bola dentro do flipper. E terminou o tempo. Vamos ver agora o resultado. Aqui estão 2 minutos, 2 bolas, portanto temos os 120 segundos. E agora venha daí e vamos até 2 metros. Situada a norte de Lisboa, Torres Vedras é um município rural com grandes potencialidades e atrações turísticas. Dois exilíbrios da cidade são a Igreja de São Pedro, reconstruída no século XVI, conhecida pelo seu estilo e pelo seu portal manuelino e renascentista, e ainda o Convento da Graça, fundado no mesmo século pelos eremitas de São Agostinho e onde atualmente se situa o Museu Municipal. Torres Vedras, com um clima temperado, produz e é também conhecida pelo seu bom vinho. Mas a verdadeira embaixadora de Torres Vedras é a doçaria. Quem visita Torres Vedras, de lá não sai sem provar o famoso pastel de feijão. Passamos a um jogo que já conhece. É o jogo do sumo. O nosso sumo esta noite é o Nuno. Nuno, quantos quilos pesa? Habitualmente, claro, sem este fato. Habitualmente pesa 60. 60. Quantos é que acha que pesa neste momento? Talvez uns 400. Preparado para este jogo? Vamos a isto então. Boa sorte, Nuno. Até já. E vamos então para o jogo do sumo, o jogo fixo. O nosso sumo é o Nuno, que é estudante de informática. A nossa gaixa é a Carla, que é professora de educação física. A Carla que está lá em cima muito atarefada, de resto as restantes adversárias também, enquanto que o Nuno está ali a tentar subir. O piso está molhado, como devem calcular. Já choveu aqui em Trento. Para além disso, a produção molha sempre esta rampa, mas o Nuno parece-me que vai muitíssimo bem. Força, Nuno. Ah, ia muito bem. Vai parar cá abaixo.
com uma bola da concorrente suíça. Vamos ver a prova. É de facto difícil que com os seus 60 quilos deste aquele. Está muitíssimo bem também. Aqui vem mais uma bola da Suíça, batendo o Nuno e mete o Nuno Rodrigues cá em baixo. O Nuno não consegue mesmo chegar a meio da rampa. Mais uma tentativa, o Nuno não desiste, vai afastando duas bolas com as mãos. Enquanto isso, o suíço vai muito bem posicionado. Aqui vemos um suíço muito bem posicionado na rampa, está quase a chegar lá em cima. A Carla vai agora tentar impedir que o suíço, e não conseguiu. O Nuno vai parar cá abaixo constantemente. De facto, não estão connosco os deuses. E o concorrente da Suíça está a chegar. Chega o concorrente da Suíça. A Carla parece que já não tem mais bolas. Aliás, nenhuma concorrente tem mais bolas. O Nuno está agora a tentar, já que não há bolas, a tentar chegar lá acima o mais rápido possível, mas é de facto difícil. Está muito molhado o piso e terminou o tempo. Aqui estão imagens de repetição. O Nuno, que com a bola da concorrente suíça, veio parar cá abaixo. Aqui está a Suíça, minuto 42, 2 minutos para a França, 2 para a Grécia, 2 para a Hungria, 2 para a Itália, 2 para a Holanda e 2 para Portugal. E de facto conseguimos progredir muito pouco naquela rampa, mas nada está perdido. Aqui estão 7 pontos para a Suíça, 6 para a França, 5 para a Itália, 4 pontos para Torres Vedras, 3 pontos para a Grécia, 2 para a Holanda e 1 ponto para a Hungria. Cambré continua em primeiro lugar, até ver, com 21, Meppel com 16, São Gotardo com 15, 10 pontos para Valcofina, Miskolc e Elefsina e 9 pontos para Torres Vedras, que está neste momento em sétimo lugar. Atenção, prêt. Mas vamos para o jogo número 4. Aqui vai, não joga este jogo, a equipa da Hungria que vai fazer o fio hoje, já de seguida. Aqui está um tucano que deve reventar todas as uvas com o bico. Um jogo bastante divertido, os nossos concorrentes têm as mãos atadas atrás das costas. Na ponta do bico há uma espécie de uma lixa que faz rebentar os balões. A Grécia está muito bem, a Suíça também, mas está aqui e não consegue rebentar o balão de baixo. Melhor é mudar de tática. Vamos ver como é que Portugal consegue fazer esta prova. A Grécia está com dificuldades, a concorrente não é muito alta. E aqui vemos a Holanda também com algumas dificuldades em conseguir lidar com um bico tão grande. Portugal está muito, muito bem nesta prova. É a Ana, o nosso tucano, a Ana que é também ela professora de Educação Física. Aliás, esta equipa está recheada de professores de Educação Física. E parece-me que a equipa da França, a concorrente francesa, já terminou a prova. Força, Ana, vamos ver se conseguimos rebentar todos os balões. Se conseguimos dar com todas as uvas, é extremamente difícil. A Grécia tem agora o bico preso aos fios dos balões, imaginem. E agora para sair dali é que vão ser elas. Ela puxa, puxa, mas mesmo assim não consegue saltar e rebentar os restantes balões que lá estão. E terminou o tempo. Não, não terminou o tempo, porque estou eu também confusa com os apitos das claques. Agora sim terminou o tempo e aqui estão imagens em repetição destes tucanos que têm que rebentar o maior número possível de balões. Vamos ver quantos conseguiu Portugal. 19 em 1 minuto e 55. Não foi de facto uma má prova para a equipa de Torres Vedras. Aqui estão 6 pontos, ou seja, 12 para a Itália, porque apostou o joker. 5 para a Suíça, 4 para a França, 3 pontos para Portugal. Vamos ver a classificação geral. Cambré com 23, 22 para Valcofina, 20 para São Gotardo, 17 para Meppel, 12 para Torres Vedras, que sobe do 7º para o 5º. E depois é que aparece a Hungria e a Grécia.
E vamos então assistir ao Phil Rush da equipa da Hungria. Vamos ver. Ai, perderam a bola logo ao princípio. Não está a correr muito bem este Phil Rush para a equipa de Nils Koltz. Segunda bola. Estamos à espera que o Dani lance a segunda bola. Aqui vem a segunda bola. Estão a aguentar muito bem esta segunda bola. O quarto concorrente decide não tocar na bola. Vamos ver se ela não sai, não sai. Não, não saiu. Muito bem até agora. Vamos ver se conseguem lá manter esta bola muito tempo. Se não, vão perder a bola. Não perderam. A equipa que possivelmente já ficou um bocadinho desmoralizada porque em pouquíssimos segundos perderam logo a primeira bola e de facto aquilo que interessa é manter a bola o mais tempo possível dentro do recinto. E esta também acabou por sair e vamos ver agora o resultado deste Ferrugem. Só 47 para a equipa da Hungria. Nós vamos agora conhecer Miskolc. Com uma população de 180 mil habitantes e famosa pela sua beleza paisagística e por um passado histórico importante, Miskolc é uma cidade única no norte da Hungria. Construída mesmo no sopé da montanha de Buk, Miskolc oferece uma ampla e variada oportunidade para o lazer e divertimento. Um passeio pelo centro histórico e vai poder saborear a atmosfera desta cidade e admirar os seus fantásticos monumentos. A não perder o castelo de Diósgyor, que irá tornar a sua visita inesquecível. E vamos já para o próximo jogo, o jogo número 5. Imagine que os nossos concorrentes terão que orientar uma simpática gaivota até ao outro lado da piscina. No barquinho está o Nobé e a conduzir o barquinho está a Susana e a Xana. Ambas, aliás, a Susana é estudante ainda de Educação Física, a Xana que já é professora de Educação Física, o Nobé é o concorrente que já conhece do primeiro jogo, o jogo do muro. E aqui vão eles. Lançadíssimos, as nossas concorrentes estão dentro do barco, como podem ver. A Suíça fez uma excelente prova, já terminou a prova, enquanto que o Nobé acaba de cair à água. E agora que vão ser elas, vamos ver se ele consegue subir para o barco. É extremamente difícil subir agora para o barco, sem nenhum tipo de apoio. Mas ele está a tentar, muito determinado este concorrente de Torres Vedras. A França está a chegar, vamos ver se consegue rebentar um balão que está cheio de água. Aqui está o jogador francês, muito bem disposto e satisfeito por esta prova. Força Portugal, vamos ver, não vê se conseguimos lá chegar. Aqui vai a gaivota de Portugal. Força Nobé, força Nobé. Não podemos cair mais vezes nenhuma. O Nobé está levado ainda de fora porque se a chuva se vai com mais força este barquinho português. De facto, são marinheiros de água doce estes nossos concorrentes. E vamos... Ai, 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 vamos perder a gaivota. O Nobé vai ter que voltar ligeiramente atrás. Vai ter que dar indicação à Susana e à Xana para voltar para trás. Só mais um bocadinho. Já conseguimos pôr a nossa gaivota à frente, mas terminou o tempo e ainda por cima tínhamos o barquinho da França à nossa frente. E estas são imagens da repetição, não é cair à água. Vamos ver Portugal, 2 minutos, isto em pontos significa que possivelmente vamos ficar a meio da tabela, 7 pontos para a Suíça, 6 para a Holanda, 5 para a França e aqui estão 4 pontos para Portugal, 3 para a Hungria, 2 pontos para a Itália e 1 ponto para a Grécia. Classificação geral, Cambré com 30, 27 para Saint-Gothard em segundo, em terceiro, Volta Pina com 24, em quarto lugar, Meppel com 23 e Torres Vedras em quinto lugar com 16 pontos. Vamos ver se começamos a subir na tabela classificativa.
seria Arezzo, Firenze e depois Veneza e definitivamente Lisboa. Este é o nosso destino. Vamos chegar já um pouco tarde, por isso não espere por nós. De qualquer das formas, eu espero que a minha bagagem chegue como deve ser, porque o nosso bagageiro português vai ter que entregar estas malas e outras que se encontram aqui ao longo do campo de jogos em segurança à hospedeira que se encontra em cima da ponte. Isto dificultado, claro, por um tapete rolante. Atenção! E vamos começar a viagem. Eu daqui onde estou vou poder ver se nossos bagageiros, aliás, o nosso bagageiro português vai entregar corretamente a minha bagagem à hospedeira. Isto aqui é uma complicação, este aeroporto é a maior confusão. Não podem imaginar a confusão que vai por aqui de bagageiros com bagagens de um lado para o outro. Entretanto, neste momento, não sei o que é que se passa, mas os tapetes rolantes avariaram todos em simultâneo e está a facilitar a prova aos nossos concorrentes. Enquanto isso, o Dani Patiê e os restantes árbitros vão ver se deixam prosseguir a prova ou não, mesmo assim. E aqui vai o nosso bagageiro, que é o Luís, não, é o Gonçalo, nosso bagageiro. O Gonçalo, que é estudante do 12º ano, e em cima da ponte está a Inês, que é estudante de Educação Física na Lusófona, em Lisboa. Vamos ver se eles conseguem entregar as bagagens a tempo e horas de seguirem no nosso voo para Lisboa. Aqui vai o Gonçalo, atarefadíssimo. Penso que esta será a última mala para Portugal. A Inês já está cansada e foi mesmo a última mala para o bagageiro português. Vamos ver se foi um bom tempo para a equipa de Torres Vedras. Terminou o tempo. Aqui estão, esta não custava nada. Entregar, era de facto a mais pequena. Vamos ver o resultado. Aqui está a Suíça 7, 1 minuto e 6, França 1:07:07 também. Parece-me que todos, menos a Itália, conseguiram entregar a bagagem corretamente. 1 minuto e 14 e 7 segundos entregues pela equipa de Torres Vedras. Aqui estão 6 pontos, aliás 12 para a Suíça por causa do Joker, 5 para a França, 4 para a Hungria e 3 pontos para Portugal, 2 para a Grécia e 1 para a Itália. Aqui está a tabela classificativa, São Gotardo com 39, 35 para Cambré, 25 para Valtofina, 23 para Meppel e 19 em quinto lugar está a equipa de Torres Vedras. Vamos ver se nos mantemos assim. Enquanto isso, estamos preparados para assistir ao Peluge da equipa da Holanda, que não entregou bagagens, não despachou bagagens, e vamos ver se consegue aguentar aqui tanto tempo quanto a equipa portuguesa, que ao que parece terá sido o melhor tempo até agora. A bola está viciada também, esta bola da Holanda, super viciada neste canto inferior direito. Não sai dali, não há meio da bola sair. Vamos ver se o Dani vai interromper nos próximos segundos o jogo. O Dani está já a colocar a segunda bola. Isto pode significar que, de facto, a bola da Holanda também está viciada, à semelhança de Portugal, que também teve que trocar de bola. Mas a Holanda está a fazer uma excelente prova e eu penso que o tempo terminou neste momento. Eles estão satisfeitíssimos, conseguiram manter a primeira bola, uma só bola, imenso tempo lá dentro. E parece-me que foi uma excelente prova. Vamos agora conhecer Meppel. Numa das províncias situadas mais ao norte da Holanda, encontra-se Meppel, rodeada de água e plena de contrastes. Aqui, a agricultura confronta a tecnologia moderna, flanqueando o maior porto holandês. No centro histórico, edifícios antigos e cheios de charme misturam-se com a arquitetura moderna. Em Meppel, não é difícil ir ao encontro da natureza, algo que pode fazer sem sair da cidade. A abundância de água
não é só uma vantagem económica para a região, é também um vantajoso recurso e oportunidade para a prática de vários desportos. E estamos prontos para o jogo número 7, o jogo fixo dos óvulos. Aqui vão as nossas raposinhas, o Luís e a Carla. Aqui vai o Luís, em plena forma, já conseguimos um ovo. Boa prova para Portugal. Estamos a começar muito bem, normalmente é difícil apanhar um ovo à primeira. Segundo ovo apanhado pela Carla. Aqui vai a Carla, força Carla, grande prova que está Portugal a fazer. Torres Vedra está a se aportar muitíssimo bem. Vamos direitos aos ovos. Aqui vai outro ovo para Portugal, uma excelente prova, de facto. Está-nos a correr muitíssimo bem, parece que já temos 3 ovos para Portugal. Ali estamos todos à luta pelos ovos, eles caem na lama, já nem esperam que o ovo caia lá de cima da galinha. Esta galinha que não para de pôr ovos, aqui está uma atitude menos correta de um jogador, um grande empurrão à concorrente adversária. E aqui vai a Holanda, pronta para mais um ovo, enquanto nós estamos ali à luta por um ovo. Eu não sei muito bem se é o Luís, mas parece-me que sim, que é o Luís que está ali. Exatamente, o Luís que já conseguiu um ovo e vai a toda a velocidade colocar o ovo dentro do cesto. A Carla, recordo-lhe que não pode partir sem tocar na mão do Luís. A Carla já conseguiu outro ovo, bravíssimos. Os nossos concorrentes estão de facto a fazer uma excelente prova. Enquanto que a Grécia e a Itália andam ali às turras para ver quem consegue o ovo, não conseguiu a concorrente italiana, e Portugal consegue mais um ovo. Eu não sei se esta prova está a ser muito tão fácil para as outras equipas, mas o que é certo é que eu vejo que o nosso sexto está com imensos ovos. Mais um ovo que foi parar direitinho à mão da Carla. Grande prova feita pelo Luís e pela Carla. Terminou o tempo, vamos ver a contagem dos ovos, quantos ovos conseguimos. Excelente prova esta da galinha dos ovos para a Torres Vedras, aliás. Vamos ver. E aqui estão 7 ovos em 1 minuto e 48. Penso que Portugal venceu esta prova. São 7 pontos para a equipa do Torres Vedras. Aqui estão 7 pontos para Portugal, seguido da Hungria com 6, 5 para a França, 4 para a Holanda, 3 para a Suíça, 2 para a Grécia e 1 ponto para a Itália. Vamos ver se conseguimos subir na classificação geral. Aqui está San Gotardo com 42 em primeiro lugar, Cambré com 40, Nepal com 27 e quarto lugar para Torres Vedras com 26 pontos, Execo com Valtopina. E vamos para o jogo número 8, jogado pelo Sérgio, professor de Educação Física, e a Ana, também ela professora de Educação Física. Aqui está o Sérgio na imagem, que está a fazer deslocar esta roda. Lá em cima a Ana, que está presa por um cabo, vai ter que ir vestindo peças de vestuário. Aqui está, vamos ver qual é a primeira peça. Vai vestir a camisa primeiro a Ana, vamos ver se ela tem que conseguir equilibrar-se acima daquela roda. Ela bem grita ao Sérgio, para Sérgio, para Sérgio, Sérgio. O Sérgio não a ouve e agora sim está pronta para arrancar para a outra extremidade e ir colocar mais uma peça de vestuário ou então um chapéu. Vamos ver qual é a peça escolhida pela Ana. Ela vai dando indicações ao Sérgio, bora Sérgio, bora Sérgio. E o Sérgio tem que ir fazendo rodar a roda com muito cuidado para a Ana não cair. Se cair, pode subir de novo para a roda. Vamos ver se a Ana se aguenta ali em cima, porque senão é tempo perdido. E qual é a peça que ela vai escolher? Qual é a peça? É o chapéu. Ai, que aquele elástico não sai. Bora, Sérgio, diz ela, bora, Sérgio, vamos embora, Sérgio, devagar, Sérgio. Para, grita Ana, vamos ver se Ana não cai ali de cima. E se consegue equipar no tempo regulamentado, essa prova é de facto divertidíssima. Ver a Ana a gritar imensas vezes ao Sérgio, para, bora, para, não, fixa, fixa. E vamos ver se conseguimos terminar a prova com o máximo de peças
As nossas adversárias estão muito adiantadas, mais adiantadas que nós, de qualquer das formas não faz mal. Ana já vai a caminho da terceira peça, vamos ver se conseguimos antes do apito final vestir a terceira peça. Aqui está mais um fixa da Ana. Sérgio, para, Ana, é melhor sentar. Sente-se, Ana, que veste mais rápido, de certeza. É divertidíssimo ver esta prova. O Sérgio que não a ouve, ou que a ouve de vez em quando, porque o barulho aqui no campo de jogos, como pode ver, é muito, são as cornetas das claques. É claque holandesa, super satisfeita com a prova da Holanda e terminou o tempo. Eu penso que vamos terminar, que terminamos a prova, aliás, só com duas peças de vestuário, mas vamos ver agora o resultado. Aqui estão quatro peças para a Holanda, três para, aliás, para a Hungria, três para a Holanda e duas para Portugal. E vamos já para a segunda mão deste jogo da roda gigante. De facto, não há oportunidade de todas as equipas fazerem o jogo ao mesmo tempo, precisamente por isso ele está assim dividido. Jogam a França, a Itália e a Suíça. A concorrente suíça está ali com algumas dificuldades, a concorrente italiana também estava quase a cair. Naturalmente as concorrentes estão suspensas e seguras por um cabo. Aqui está a concorrente francesa que já veste a primeira peça, a suíça também, a Itália que está ali com algumas dificuldades. A concorrente francesa prefere sentar-se e vestir estas bermudas, não sei bem como é que lhe chamar, mas são uma espécie de bermudas. E aqui vão para o outro lado, já estão a fazer o percurso em sentido contrário para ir vestir a segunda peça. Itália continua com algumas dificuldades. São dificuldades de equilíbrio desta concorrente italiana que já conseguiu apanhar a primeira peça de vestuário e que já se está a vestir. Enquanto isso, a Suíça vai muito bem, já chegou, já vai conseguir apanhar, vamos ver qual é a peça de vestuário que ela escolhe. Exatamente, escolhe a saia, como podem ver, nem pela cabeça ela pode vestir a saia, seria muito mais fácil, mas de facto aquele mecanismo que as segura também não deixaria a saia ficar bem colocada. Aqui vai a concorrente italiana de Valtofina, enquanto que as outras concorrentes já estão a fazer o percurso de retorno. A França está quase e a Suíça parece-me estar a fazer uma excelente prova. São... Ai, que vai cair e caiu mesmo. Mas vai subir outra vez. Esta é a segunda vez que a corrente italiana cai da roda gigante. Ao contrário dos correntes portugueses, aqui não parece que haja muita comunicação entre estes concorrentes, mas terminou o tempo. Vamos agora ver qual é o resultado desta prova para a França, Itália e Suíça. 2:23 para a Suíça, 2:22 para a França e 2:20 para a Itália. Pontuação: 12 pontos para a Hungria, 5 pontos para a Suíça, 4 para a Holanda, 3 para Portugal, 2 para a Itália e 1 para a França. Classificação geral, a Suíça sempre à frente com 47, seguido de Cambrai com 41, Miskolc com 35 e Meppel 31. Aqui está a partida para o Fil Rouge de Grécia, que não jogou o jogo da roda. Vamos ver como é que os gregos fazem este jogo, se se veem gregos, se não. Parece-me que está a correr muito bem até agora. Vamos ver, a bola está aí lá acima, o que é muito bom. Ops, caiu o jogador da Grécia. Vamos ver o que é que vai acontecer.
da Grécia vai ter que sair, possivelmente, não, parece-me que vai sair, é a bola, segunda bola, exatamente, não sai o concorrente, mas sai aquela bola de jogo, aqui vai, mais uma vez, mais uma tentativa, segunda bola para a equipa da Grécia. A bola não sai dali também, daquele lado. E o concorrente da Grécia, a ver-se grego para manter a bola dentro do campo. A bola já por algumas vezes vem quase à ponta. Mas mesmo assim a Grécia está a conseguir manter esta bola lá dentro. Vamos ver o resultado, aqui está 1 minuto e 7 para a equipa da Grécia. Mas agora venha daí ver a cidade de Elefsina. Situada no Golfo Elefsino, é uma das 5 cidades sagradas da Antiga Grécia. Fundada no ano 2000 a.C., esta cidade desempenha ainda nos dias de hoje um importante papel, dada a sua posição geográfica. No início do século VI d.C., Elefsina é integrada em Atenas e as famosas celebrações Mistérios de Elefsina tornam-se num dos mais conhecidos eventos da Antiga Grécia. Elefsina combina ainda todos os seus encantos com um grande desenvolvimento industrial, sendo que é também uma das mais importantes cidades industriais da Grécia. Nos dias de hoje, Elefsina é uma cidade moderna de muito interesse turístico devido ao seu importante património arqueológico. Todos os anos, em agosto, a cidade de Elefsina promove uma série de eventos culturais, como concertos e festivais de teatro. Partida para o jogo número 9, aqui vão as raparigas, os elementos femininos das equipas, ter com os seus cavalinhos que estão de cabeça tapada. Elas têm que contornar este obstáculo e agora sim ir à procura das argolas. Um jogo que nos faz lembrar um pouco aqueles que ainda vemos nos arraiais em Portugal, das cavalhadas, e também estes cavaleiros que nos fazem lembrar a Idade Média. Penso que Portugal terá passado à segunda mão. Vamos ver quem é que fica de fora. E as equipas eliminadas, Grécia e Holanda. Partida para a segunda mão. Força Nuno, força Susana. A Susana é a nossa cavaleira. Vai ter que orientar o Nuno muito bem. Não orienta muito bem. O Nuno agora foi bater de encontro à barreira, mas também consegue chegar às boxes. O Nuno está um bocado perdido, sem rumo. Vamos ver se Portugal consegue apanhar. A Suíça já conseguiu apanhar. A Itália está ali. Portugal está ali, que apanha, que não apanha. A França também já conseguiu apanhar. E parece-me que Portugal fica de fora. Vamos ver o resultado. São os resultados, Hungria e Portugal eliminados à segunda mão. E vamos para a terceira mão, Suíça, Itália e França disputarem para baixo o segundo e terceiro lugar. Vamos ver, o Suíço está ao contrário. O Suíço está ao contrário, não devia ter passado por aquele lado, enquanto que Itália e França estão ali numa luta definida para ver quem é que chega primeiro às argolas. Eu parece-me que a França termina, a Itália termina em segundo lugar e o terceiro lugar vai ser, inevitavelmente, para a equipa da Suíça. Mas vamos ver agora os tempos e os resultados. Os resultados, Suíça 5, França 7 e 6 para a Itália. Agora os pontos desta prova. Aqui está a França, 7 pontos, 6 para a Itália, 5 para a Suíça, 4 para a Hungria, 3 pontos para Portugal, 2 para a Holanda e 1 para a Grécia. Classificação geral, San Gotardo com 52, seguido de Cambrai da França com 48. Em 6º lugar, Torres Vedras com 32 e em 7º lugar, Elefsina com 18 pontos.
são estes saltinhos que a Xana vai ter que dar cada vez que por aqui passar uma barreira. Portugal está a apostar o joker neste jogo. Xana, boa sorte, sabes que podemos dobrar os pontos com este jogo. Sei, é uma grande responsabilidade, mas a equipa conta comigo, vou dar o meu melhor. Ok, vamos a isto, vamos ver a Xana aqui aos pulinhos no, neste banquinho. Vamos ver se conseguimos dobrar, vamos ver se conseguimos o primeiro lugar, vamos ver se conseguimos 12 pontos para Portugal. Boa sorte. Partida para o jogo número 10. É um jogo onde apostamos tudo, os nossos pontos são a dobrar neste jogo. Quem está a fazer este jogo é Xana, professora de Educação Física. Uma grande responsabilidade, Xana. A Xana tem que saltar estas traves. À medida que elas vão passando, tem 3 bolas na mão, não as pode deixar cair. Aqui está um plano da Xana. Xana, vamos a isso. Força, não podemos nem deixar cair as bolas, nem podemos cair daquele apoio. A Xana está a se portar muitíssimo bem. A Suíça, a Itália e Portugal continuam em jogo. Força, Xana! Vamos ver se não caímos, se não nos conseguimos manter até à última. São os bons pontinhos caso ganhemos esta prova. Pontos a dobrar, vai a mesmo a calhar. Vamos ver se nós conseguimos ser os últimos a cair. Itália caiu, está só Portugal e Suíça. Foi uma grande prova para Portugal, vamos ver os resultados. E aqui estão os resultados, 33 saltos para a Suíça, a Grécia, a Hungria não conseguiram nenhum e Portugal em 2 minutos fez 33 saltos. Vamos agora aos pontos. Suíça 6 pontos, Portugal 12 pontos pelo nosso joker, Itália 4 pontos, 3 pontos para a Holanda, 2 pontos para a Grécia e para a Hungria. Classificação geral, San Gotardo 58 pontos, Cambré 48 e Portugal vai para terceiro lugar, Torres Vedras com 44 pontos. Vamos ver se conseguimos subir na pontuação, faltam 5 jogos, tudo é possível. Antes de prosseguirmos para o jogo número 11, vamos ver o Feu Rouge da França. Vamos ver se os franceses conseguem manter a bola ali dentro. O Feu Rouge da França, que está a correr ao contrário das outras equipas, a bola está mais do lado esquerdo do que do lado direito do campo. Não sei se é uma coincidência, se é algo que foi feito de propósito, se conseguiram desviar a bola para lá propositadamente. Vamos ver se esta bola se mantém ali dentro, se sai. A mim parece-me que este concorrente francês tem hábito de jogar às máquinas, aos flippers, e conseguiram! Boa prova para a equipa da França. E aqui estão os resultados da França, exatamente o mesmo resultado que Portugal. Mas agora vamos conhecer a cidade de Cambrai. Matisse não se enganou. Cambrai é uma cidade de artes e de história. Situada no norte de França, na margem do rio Escaut, Cambrai oferece a quem a visita o seu património, a sua nobreza e a sua beleza. Como Blériot, o aviador francês que aqui nasceu, Cambrai é uma cidade virada para o futuro. Com as suas universidades, os seus desportistas, a sua juventude, Cambrai é uma cidade orgulhosa do seu passado e positiva
quanto ao seu futuro. Isto ainda não é a valer. Isto é só para nós. Aqui está o galo, coitadinho, não se conseguiu levantar. O nosso cozinheiro é o Nabé. Esperemos que ele não caia. Esperemos que consiga atravessar sempre sem cair. Agora, vocês não. Espero que caiam imensas vezes, que derrubem imensas vezes os nossos adversários, porque é assim mesmo este jogo. Já sabe como é o nosso galo e a nossa galinha vão ter que derrubar os cozinheiros adversários. O Pedro vai ter que transportar as bandejas de um lado para o outro. Vamos ver. Boa sorte, Nabé. Boa sorte, Inês. Boa sorte, Gonçalo. Até já. Partida para o jogo dos chefes cozinheiros. O nosso chefe cozinheiro é o Nabé. Nabé que tem a responsabilidade de fazer mais um jogo para Portugal nesta fase em que estamos em terceiro lugar. Vamos ver se conseguimos subir na tabela classificativa. Uma bandeja já lá conta. Força, Nabé! Mais um prato que vai a caminho para Portugal. Os nossos animaizinhos são muito divertidos. Portugal conseguiu mais uma bandeja, mais um presunto para Portugal. Ai, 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 estamos a perder a bandeja. É confusão geral. O italiano perdeu a bandeja, veio parar cá abaixo. A Holanda consegue passar, a Grécia também. A Hungria quase que não passava. Portugal estava ali para ser apanhado com o francês, mas o Nabé está a ser muito inteligente, deixa os colegas irem à frente enquanto há galinhas, patos e porcos lá em cima. Quando não há, é sempre o primeiro a passar. Vamos ver mais um tabuleiro para Portugal, vamos ver se conseguimos lá chegar. A Itália também já conseguiu mais um tabuleiro. A Hungria acaba de passar sem que nada lhe aconteça. Confusão geral nas escadas. Todos querem passar. O atleta francês ia sendo apanhado ali por um simpático animal. Opa, Itália consegue perder o tabuleiro só com um simples toque de uma galinha. Portugal já está ao cimo das escadas, vai conseguir passar agora de certeza absoluta depois do grego. Vamos ver, conseguimos passar com mais um tabuleiro. Excelente prova, esta prova do Nabé, do concorrente de Torres Vedras. Vai, Nabé, força, mais um tabuleiro dá-no jeito. O concorrente italiano está ali, não passa, não passa. Ai, ia sendo apanhado outra vez. Força, Nabé. O Nabé está neste momento a subir as escadas, a descer as escadas, aliás, com mais um tabuleiro. É muito divertido este jogo. E o Nabé já vai a passo, pois eu penso que já não temos mais nenhum tabuleiro para levar. E terminou o tempo. Vamos ver a classificação deste jogo para Portugal. E o resultado aqui está: Suíça 5, 4 para a França, 5 para a Grécia, 5 para a Hungria, 3 para a Itália, 5 para a Holanda e 6 para Portugal. E aqui estão 7 pontos para Torres Vedras, 6 para a Suíça, 5 para a Holanda, 4 para a Grécia, 3 para a Hungria, 2 para a França e 1 para a Itália. Classificação geral: primeiro lugar Suíça, segundo lugar Portugal, Torres Vedras com 51 pontos, seguido de França, Cambrai com 50. Uma grande recuperação da equipa de Torres Vedras. Partida para o jogo número 12, o jogo dos submarinos. Aqui vão os nossos submarinos, eles vão ter que ir desminando o seu percurso, isto é, vão ter que ir rebentando alguns balões. Só podem rebentar os balões com a cor da sua equipa. Vamos ver, Portugal está muito bem.
A rapariga que está no submarino é a Carla, que é professora de Educação Física, enquanto que a complicar a vida dos nossos adversários está o Luís. A Carla está muito bem, vamos ver se conseguimos rebentar muitos balões, desminar o nosso percurso. Os rapazes vão dificultando a vida com um forte jato de água. As concorrentes ficam sem poder ver o caminho, inclusivamente sem poder progredir muito no terreno, neste caso na piscina. Nem as barbatanas conseguem ajudar a vencer a força do jato de água. Vamos, Carla, força! Temos é que nos desviar dos jatos de água e tentar rebentar o maior número possível de balões. O submarino português penso que está a ser muito atacado. Neste momento estão todas as mangueiras viradas para o submarino de Portugal, imagine-se. Enquanto que o Luís, o nosso concorrente que está com o jato de água, vai, está a tentar desviar o jato de água dos nossos adversários com o seu próprio jato de água. Imagine-se o que se faz nestes jogos para não conseguir prejudicar aqui a portuguesa. Terminou o tempo. Vamos ver os resultados. Aqui está o resultado para Portugal. 1 minuto e 21 com 5 minas rebentadas. E aqui está a Grécia, 12 pontos, 5 pontos para a Hungria, 4 pontos para Portugal, 3 pontos para a Holanda, 2 para a França e 1 para a Suíça. Classificação geral, São Gotardo à frente, Torres Vedras em segundo lugar com 55, terceiro lugar Cambrai com 52 e Elefsina da Grécia em sétimo lugar com 36 pontos. Partida para o Fio Rouge italiano. Aqui vai a primeira bola. Ai, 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 que vai direita. Vai direita. Vai para fora diretamente. Os italianos nem tiveram oportunidade de jogar aquela bola. Vamos à segunda bola. Aqui está. Parece-me que vai ser melhor. É melhor. Sexta bola não conseguiu sair. Os italianos não estão, de facto, com muita sorte. Agora convém manter a bola o mais tempo possível dentro do campo. Vamos ver se os italianos conseguem tirar a bola dali. Ela também está muito, muito, muito à direita. Vamos ver se o Dani não manda parar o jogo. Agora também não há mais nenhuma bola para substituir. A primeira foi direitinha para fora. Valtopina não está com muita sorte. O jogo terminou e aqui está o resultado. Itália 1 minuto e 5. Resta a Suíça fazer o fio rouge, mas agora vamos conhecer Valtopina. No meio de uma bonita paisagem entre o Parque Natural de Subasio e Chioforito, encontra-se a bonita cidade de Valtopina. Situada na Umbria, em Valtopina, testemunha-se ainda a grande influência romana e sinais medievais. Através de caminhos sinuosos, de pequenos vales, atravessando ribeiros e florestas, é possível alcançar as pequenas localidades vizinhas de Assisi, Spelli, Nocera Umbra e Foligno. As características desta região, a generosidade das suas gentes e a qualidade da gastronomia de Valtopina fazem desta cidade um símbolo nacional. Valtopina, cidade fortemente atingida por sismos ainda este ano, quer demonstrar, através da sua participação nos Jogos Sem Fronteiras, a sua determinação em ultrapassar dificuldades e ainda espalhar, retribuindo também, a amizade e solidariedade com o resto do mundo. E já aqui temos o nosso príncipe encantado. Ele vai ter que salvar a Ana, que está lá em cima. Sérgio, preparado? Penso que sim, treinámos bastante, vamos ver se corre bem.
Espero que sim, espero que corra bem melhor do que o outro jogo onde participei. Já salvaste assim alguma vez alguma donzela? Salvar não, mas para namorar já tentei tapar algumas varandas. Tá bom, vamos ver então se a salvar e foste bem sucedido. Uma vez só. Uma vez só. Deus queira que agora também sejas bem sucedido a salvar a nossa princesa que está lá em cima. Boa sorte, bom jogo. Partida para o jogo número 13, o jogo do castelo, o jogo fixo, já seu conhecido. Aqui vai, já vai a caminho o nosso príncipe, que vai salvar a princesa Ana, que está ali fechada. O nosso concorrente tem que retirar a chave o mais rápido possível, isto é, se o jato de água o deixar, e depois abrir a cela onde está a Ana e fazer o percurso inverso. Aliás, como já alguns concorrentes estão a fazer, a Hungria já está de regresso. A Suíça, o mecanismo da Suíça, algo se passa com o mecanismo que abre a porta da Suíça. A Itália não se percebe muito bem onde é que anda o príncipe. Eu penso que terá mais uma vez caído para trás do castelo o concorrente italiano. Portugal ainda não conseguiu abrir a cela da concorrente portuguesa. Uma princesa que deve estar aflitíssima, um príncipe encantado que, como se costuma dizer, não está com nada. Vamos ver se conseguimos abrir essa cela. Salta! Temos que saltar, temos que trepar a corda, mas o concorrente português está com sérias dificuldades. O jato de água é extremamente forte e ele não está mesmo a conseguir tirar a chave. Quando está lá em cima, atrapalha-se com a água. E a chave não consegue tirar a chave, não consegue abrir a cela da concorrente portuguesa. E o tempo deve estar quase a terminar. Enquanto isso, os concorrentes da Hungria festejam. Itália está extremamente aborrecida com esta situação. O concorrente português insiste a tirar a chave, vamos ver. Não conseguimos, terminou o tempo. E vamos ver o gráfico dos resultados. Aqui está a Suíça, 54 segundos, França, 1 minuto, 1 minuto e 3 para a Grécia, 38 segundos para a Hungria, 2 minutos para a Itália, 2 para a Holanda e para Portugal. Aqui está a Hungria, 7 pontos, 6 pontos para a Suíça, 5 para a França, 4 para a Grécia, 3 para a Itália, 2 para a Holanda e 2 pontos para Portugal. Classificação geral, San Gotardo com 71 pontos, 57 para Torres Vedras em segundo lugar, Execo com a França e Elefsina da Grécia em sétimo lugar com 40 pontos. Partida para o jogo número 14, o jogo dos aquários. Os concorrentes têm que ir transportando os aquários de um lado para o outro e têm que fazer passar pela parte exterior da estrutura, utilizando estes furos da estrutura para colocar os aquários do outro lado e no chão. Isto é, sem partir nenhum, sem perder água ou perdendo o mínimo possível de água. Os aquários estão marcados, têm uma linha, a água não pode estar, não pode ser inferior à marcação que está no aquário. Vamos ver se conseguimos passar muitos aquários com água. É extremamente difícil coordenar os movimentos aqui. A pressa dos concorrentes leva-os a perder muitos aquários, a partir alguns aquários. É claro que eu vou já advertindo, os peixinhos que lá estão dentro não são verdadeiros, como devem calcular. Portugal está a fazer uma prova razoável. Temos um aquário conseguido já do outro lado. Vamos ver se nos corre bem esta prova. Estamos em segundo lugar. Há alguns pontos da Suíça que convém recuperar. Não deixar que a Suíça nos passe muito à frente. Os concorrentes portugueses são Nobé e a Susana.
que estão com certeza a dar o seu melhor. Já partimos um aquário, já perdemos água. E terminou o tempo. Aqui estão os resultados. Suíça não fez este jogo. A Itália e a Holanda com 4 aquários. Para Portugal, 2 aquários em 1 minuto e 52. E aqui estão 6 pontos para a Holanda, 5 para a Itália, 4 para a Grécia, 3 pontos para a Hungria, 2 para Portugal e 1 ponto para a França. Classificação geral, sempre à frente, San Gotardo com 71, seguido de Torres Vedras em segundo lugar com 59, Execo com a Hungria. Batida para o Phil Rouge da Suíça, San Gotardo, que vai neste momento em primeiro lugar e que perdeu, acabou de perder a bola. Este é o último Phil Rouge. Os pontos do Phil Rouge serão dados imediatamente a seguir ao fim desta prova da Suíça. Isto é maldade, mas esperemos que eles não façam a prova tão boa quanto a nossa. Eles vão em primeiro lugar, nós vamos imediatamente a seguir em segundo lugar, com alguma diferença de pontos, mas com a soma dos pontos do Phil Rouge, eu penso que Portugal tem muitas hipóteses de ficar mais próximo do primeiro lugar. A Suíça ainda consegue manter a bola. A bola que não sai do mesmo sítio, viciadíssima esta bola. E vão perder a bola, vão perder a bola. Perderam a segunda bola. E aqui estão os resultados, 56 segundos para a Suíça. Vamos agora ver quantos pontos este Phil Rouge dá para Portugal. E aqui está, 7 pontos para a França, 7 pontos para Portugal, 5 pontos para a Holanda, 4 para a Grécia, 3 para a Itália, 2 para a Suíça e 1 para a Hungria. Aqui estão 73 pontos para a Suíça. Segundo lugar, Torres Vedras, 66 pontos, Cambré com 65 e em sétimo lugar a Grécia, Ella Piscina com 48 pontos. E agora o cartão postal de San Gotardo. Situada no coração dos Alpes, a região de San Gotardo é a porta de comunicação entre o norte e o sul da Suíça. O seu nome deve-se ao maciço de San Gotardo, onde nascem os rios Ródano, Reuss, Reno e Ticino. O teleférico de Airolo conduz-nos até à estância de ski de Ticino, o local ideal para uns bons momentos de lazer e para a prática de desportos de inverno. No verão, a paisagem transforma-se. As cores, as flores e o bom ar de montanha confintam a longas caminhadas ou a passeios de bicicleta pelos bosques ou pelos lagos alpinos. Importante e a não perder são os testemunhos históricos e os museus da cidade, como o Museu Etnográfico Casa Stanga, a Igreja Romana de São Nicolau de Giornico e ainda o Forte Militar e o Museu de São Gotardo. Rodrigo, alguma tática especial, algum conselho especial para os nossos jogadores que estão aqui todos a ouvir agora? A tática é sempre a mesma, que se divirtam muito e que se concentrem também um bocadinho. E que se divirtam mesmo muito. E que se divirtam muito. É fundamental. É fundamental. Vamos então ver o último jogo, onde esperemos que a equipa portuguesa consiga um bom resultado. Até já. E aqui está a partida para o jogo número 15. É uma emoção aqui em Trento, é enorme. Portugal tem que chegar em primeiro lugar. Se chegar, ganha este jogo, ganha esta emissão, aliás, do Jogo Sem Fronteiras. São 7 pontos a dobrar, por isso mesmo 14 pontos. E passamos à frente da Suíça. A Suíça tinha de ter muito azar. Manteve-se desde o início da emissão em primeiro lugar. Mas a equipa de Torres Vedras veio cá para ganhar e vamos ver se conseguimos. Já temos os dois
pelos dois barris, já começamos, já arrancamos, vamos ter que chegar à frente da França, inclusivamente que ainda não tem os barris. Portugal está muito bem colocado, estamos já dentro de água com os dois barris à frente de todas as outras equipas. Força Torres Vedras, vamos vencer este jogo. 14 pontos coloca-nos em primeiro lugar nesta quinta emissão dos Jogos Sem Fronteiras. O avanço da equipa portuguesa sobre as restantes equipas é fantástico. França e Holanda já partiram, a Suíça ainda está lá atrás, não conseguem colocar os barris. Força Torres, força concorrentes portugueses, vamos ganhar este jogo. É incrível a grande recuperação desta equipa que esteve em sétimo, esteve em sexto, esteve em quinto lugar, esteve em terceiro, baixou para sexto e está neste momento em segundo lugar, com perspectivas de chegar ao primeiro lugar, vencer este Jogos Sem Fronteiras, esta quinta emissão de Jogos Sem Fronteiras. A França também já chegou, a Suíça agora não consegue ainda colocar os barris. O concorrente suíço está com muitas dificuldades. Itália já partiu, mas Portugal está a retirar já os elementos, todos os elementos de água. Vamos ganhar este jogo número 15. Vamos ganhar esta quinta emissão dos Jogos Sem Fronteiras. Aqui vemos os concorrentes que se ajudam uns aos outros a sair da água. Bravo Torres Vedras, grande recuperação desta equipa de Torres Vedras. Veio a Trento para ganhar, dizíamos nós no princípio, e ganham mesmo esta quinta emissão dos Jogos Sem Fronteiras. É a festa aqui em Trento, é a festa dos restantes elementos da boxe, é a festa de toda esta equipa de televisão, da RTP, que aqui está em Trento. Conseguimos vencer mais uma emissão, a quinta emissão dos Jogos Sem Fronteiras. Os concorrentes não cabem em si contentes. A festa desta noite aqui é verde, com toda a certeza absoluta. Os concorrentes da Hungria também vão terminar a prova neste momento. A Grécia ainda está a meio e a Suíça só agora partiu. A equipa da Suíça, só agora a chegada da Suíça, conseguiu partir. Itália está a meio do percurso e os concorrentes portugueses continuam a festejar. E com toda a razão, foi uma grande recuperação desta equipa, que agora também apoia as suas equipas, os seus colegas adversários. O grande fair play desta equipa de Torres Vedras, que agora aplaude e puxa pela equipa da Holanda, pela equipa da Itália e por todas as outras equipas. O companheirismo dos jogadores de Torres Vedras é enorme e uma bonita atitude também desta equipa portuguesa. Parabéns, Torres Vedras. Vamos esperar que Valdo Pina termine a sua prova, que a Suíça também termine a prova. Os concorrentes italianos já estão a atravessar a piscina, os gregos também, e Portugal continua a apoiar e a incentivar as equipas adversárias. A excelente prova portuguesa. Vamos ver os pontos. Aqui estão os tempos. Vamos ver Portugal. 2 minutos e 6. E os 10 elementos do outro lado da piscina. 14 pontos para Portugal, 12 para a França, 10 para a Hungria, 8 para a Holanda, 6 para a Grécia, 4 para a Suíça e 2 pontos para a Itália. E vamos para a classificação geral. Partimos do último posto, sétimo, Valdo Pina de Itália, com 52 pontos. Em sexto lugar, Grécia, cidade de Elefsina, com 54 pontos. Em quinto lugar, Holanda, cidade de Meppel, com 65 pontos. Em quarto lugar, a
cidade de Miskolc com 70 pontos. Em segundo lugar, a Suíça com 77 pontos, San Gotardo. Um lugar partilhado com a Suíça. Segundo lugar também para a equipa francesa de Cambrai. E agora sim, a equipa que ficou em primeiro lugar, Torres Vedras. É sim, a festa vai ser em português esta noite. Aproveito para me despedir de si. Conto consigo para a sexta emissão dos Jogos da Fronteiras. Até lá, fique bem. Boa noite.